Essa daqui, ó, é uma geladeira Electrolux, tá? Ela é de 274 litros. E eu vou transportar hoje na HRV. Qual é a orientação? Todos esses tubos, que é o escape e o de refrigeração, tem que ficar para a parte de cima, ou seja, vou deitar ela para cá. Depois eu mostro um vídeo. A parte da tubulação para cima. Amarrei no sentido vertical, frente e trás, né, para não movimentar, e na parte superior também, ó. Tudo ponto de ancoragem. Banco, tem uma de metal aqui, e eu tenho essas cintas que facilitam. Então, agora é aí. Tô aqui na Regis Bittencourt. Tudo perfeito. Só reforçando, essa parte aqui, ó, das tubulações precisam estar para cima, tá bom? Descarga e a saída do arrefecimento, do líquido arrefecedor. Acabamos de chegar aqui na chácara. Essa é a área que eu moro. Nossa, isso aqui é maravilhoso. Isso aqui não tem preço. Minha casinha. E chegou isso. Ó, esse daqui é o dispositivo que eu falei. Tem tipo uma tampinha aqui. Foi isso daqui que eu tirei para poder colocar a alça. Eu coloquei a alça para esse lado porque tem uma estrutura metálica aqui. Tem que tomar cuidado para não arrancar esse tampo, sabe? Mas é isso. Chegou perfeitamente na chácara. Olha esse dia. Perfeito, né? Louvado seja o nome do Senhor. Cheguei na chácara, fiz diversas coisas, acabei não fazendo vídeo da geladeira funcionando, mas eu deixei ela, após de ser desembarcada, 1 hora mais ou menos parada. Tem especialista que fala 3 horas, mas enfim, 1 hora parada, liguei, funcionou, gelou, tá perfeita. Então, fiz esse vídeo porque eu não encontrei nada bem claro, especificando como deveria ser feito esse transporte. Tinha muita gente falando aí a respeito de X, Y, pode transportar de qualquer jeito. Eu entrei em contato com um especialista na área de refrigeração, mostrei como é que era o compressor e ele me orientou a deixar toda a tubulação voltada para cima. Então, se faz sentido para você, espero que ajude.